E aí, Frajolas? Vamos entrar, cara. Vamos entrar. Vou dar aqui uma solo, então. Microphone. Ligou, Frajola, aí? Beleza, Flajola. Aí, acredito que não está com a fibra, não. Pagar uma promessa, hein, Frajola? Acabou com o padre. Cala a boca, meu filho, dá chance. Uma puta. Ataco.
Onde tá sua mãe? Tá bem ela? Tudo em paz com ela aí, mano? Eu mandei lembrança. Fala, Renanzeira. Bom dia, bom dia. Bom dia, você acordou agora, viado? Não, tava. Ah, iniciei a solo aqui agora, curso. Mano. Já iniciou uma do aí, pera aí. Não, pô, eu também tô no solo aqui. Então rocha aí. Vamos fazer aqui já uma multi-live aqui, mano. Vou abrir depois. Eita, o ping ficou uma bosta. Já abriu a live aí? Não, depois só. Tem que dar uma treinada, porque eu baixei muito minha sensibilidade, mas muito. Pra que isso tudo, velho? Pra melhorar a precisão, né? Eu aumentei meu DPI e diminuí minha sensibilidade. Tô com 1000 de DPI e tô com 27, 25. Bom, garoto, é assim mesmo. Melhor a precisão. Beba, vai. Eu já tô me adaptando aqui, já. Vou pinar demais, bicho. Mais, mais, mais. Mas você usa aquele velho macrozinho que você usa aí, sabe? Tá certo. Não, não. Não, não bebo bebida de álcool. E aí, como é que tá a live aí, dando certo? Tá. Cara, eu peguei platina ontem, velho. Eu vi. Aí vazei, caí duas treitas aqui e me lasquei. Caí pra ouro. Bora, filho. Cadê você? Corta esse paraquedas aí, caralho. Já morreu, foi mal aí, amigo, mas... Vamos ver. Matando aí. Beleza. Ah, velho. Nossa, para de atirar em mim, desgraça. Maluco chato, mano. Oi. Oi. Não entendi. Entendi nada. Toma no cu, seu escroto, caralho. Da puta, minha vida. Beleza. Anarquia, mano. Não bota, velho. Morri pra anarquia, velho.
Pegou ele aí, foi? O maluco joga bem, velho. Porque eu ia lá no capa do cara, mano. E tu vai pro. Como é que chama? Não tem pausa aí, ó. Não, relaxa, que foi só eu que ele matou. Boa sorte, hein? Dá pra diminuir mais ainda, assim. Cara, fudeu meu colete aqui. Quando ele morreu. Tá aí. Aqui tem um card na frente. Luz pra entrar? Vai, ele senta com o pessoal. Ah, o banho do então, luz deve ser 3 horas. É. Aí, mal demais. Ei, do céu. Me tiró la jeta. Ah, velho. Mano, demais ainda, mano. Oi. Jamais! Luxo aí, viado.
Tirando aqui. É você, bebê. Essa pedra, viado. Filha da puta.
Calma aí, mano. Nessa porra, fechou. Meu amigo, fechou longe demais. Susto, viado. Roubando meu kill, velho. Qual é essa? Mano, reto, viado. Cara, cadê um tiro, velho? Na cabeça do vagabundo. Deixa de gritar, seu homossexual. É não. Que bala, bicho. Fala, vai ver agora aqui, ó. Pariu, por que que quando eu tô streamando não faço isso? O maluco deve ter ficado puto, hein? Colete 3, filho de rapariga. Cara, bota cá. Ai, que pariu, que bala, bicho. Que bala. Tem que pegar o colete dele, não? Fala, ô. Entra lá no TS, ô Zé. Entra lá. Vai lá, vai lá, vai lá. Pouca, viado. Sete aqui, viu? O cara deve ter ficado muito triste. Hello. Opa. Tá aqui, tá igual num pub imóvel, tudo embaixo da terra, escondido. Um pub mobile, velho. Pra se dele. Bugle. Pub.
Vem pra cá, filho. Passa logo. Ah, se eu tivesse streamando essa época não tem paz, com certeza, fio. Mano, cu que bala. Caralho, se eu vou arregaçar meu colete bem. Porra, nem colete tem, velho. Que viado. Ah, cadê o viado agora? Ah, agora fudeu pra caralho. Ah, porra, que merda que eu fiz, velho. Ela fecha bem, entregou minha posição, merda. E aí, velho? Ele foi igual, velho. E aí, vamos fechar a esquadra aí, vamos? KM é foda. Respeitar KM, mano. Bora, tô no lobby aí, esperando vocês. Tô terminando aqui. Vai entrar, eu acho. Vai, vai. Terminando, calma aí que eu tô com 7 kills e tô e tem 26 aí. Eu fiz 8 kills, eu acho. Lembra aqui? É, pode se ligando aí, que ao vivo você não pode... Hã? Eu acho que vou comprar aquele fone lá que eu te mostrei lá, aquele... O último? Isso. É bom, velho. O que eu vendi pro Lúcio era aquele, só que era... A versão sem fio, né? Ô, Renan. Oi. Voltei pra Palatino de volta. Aí, ó. Vou derrubar esse esquema aqui, trabalhando lá o gás bem direitinho, acaba... Muito perto. Pega uma skillzinha boa. Paciência. Mano, eu dei umas balas, velho. Nossa, boa, sem se baixa. Nossa, pode é controlar o spray, mas. Pá, sniper, pá. Ah, é, pra sniper tem coisa melhor, não, viu? É melhor a precisão, né? Melhora demais. Pra R também é boa, só que você tem que acostumar, né, cara, a controlar o spray com ela. Pra sem se baixa. Agora tem eu, você, Zé e Franjola, né? Que vai entrar aí. Aham. Tô guardando. Manda com it aí. Vai abrir a live aí, Renan, ou não? Pois. Pô, aquele fone do Lúcio lá tava testando, é muito top, cara. O do. Vou sair, né? Isso, Oscar, é muito bom, cara. Nem parece essa merda aqui que eu tenho. Ih.
Manda convite aí, Jordão. Irmão. Acabei de pegar uma bichinha tirada aqui. Em terceiro, Renan, agora. Ver qual que eu fico então. Caralho! Vou dizer aí, Ah, ó. não, mano. Morreu, cara. Eu sei que é aqui que bati no Ah, fundo. tinha 8 kills, velho. Não dá pra ganhar. Fosse costinha, viado. Gama. Chama, chama. Eu não sei se eu janto, daí depois. Não, Caralho. essa comida. Chama o Flajola aí, velho. Ele já tá em outra partida, ele falou. Tava com outro grupo lá. Tem com quem? Não sei. Eita aí, ô porra de suco. Não, tem PP não, pera aí. O resto. Nossa, de Haddad, ó. Haddad é meu saco. Tem quantos anos, Renan? Tenho 18. E tu? Eu sou eterno. Quem que o Luz tá jogando, se vier? Não sei, ele falou que tá jogando com. Ah, com HN, massa. Eu não tava puto uma vez nesse dia, Renan. Eu não. Só que ele é meio bobo da cabeça. Tu joga o PUBG Mobile? Eu não. Mas tem, eu vi tu lá. Onde? Lá no PUBG. Ué. Renan, não sei o que lá teu nome. Ah, no Facebook. Ah, jogava uma vez. Agora nem jogo mais. Joguei o quê? Um dia e pouco. Eu joguei uma partida só depois. É muito fácil ganhar aquele jogo. Meu Não, Deus, no cara. começo é fácil. Você pega os botezinhos. Mas depois que você vai aumentando o nível aí, o negócio vai ficando mais grosso, viu? Vai cair lá mesmo? É, quer cair aonde? Hã? Por mim tanto faz. É aqui. Não sei não, isso eu não vou ter, isso eu não vou me queimar, eu vou comprar aquele teclado que é só o W, o S, o D ali e o espaço. Pra quê? É bem pequenininho, só de uma mão. Pra quê? Pra deixar o resto da mesa só de mousepad. Ah. Não é má ideia não, viu? Vou pro Renan isso aí. É. É bom pro Renan, eu tava pensando aqui ali no pro Renan. Renan disse Oi! que tá usando o tapete da casa dele Ah, aí. É. já era. Aí ele enganchou o mouse no rodo, né? Aí bota lá na frente. Ele dá o spray e puxa com o rodo. Desligou aí? É, não? Oi? É não? Alô? Oi. Ah, mano, M4 aqui você não pegou, viado.
Porque eu já tenho. É KM? Não, não gosto. Só pra ela. Só com ela mesmo. Estamos safe aqui mesmo, é? Não sei. Obrigado. Tá correndo aqui, nós sabe. Não, então não. Nem um pouco, sei. Eu vou ter que aumentar a sensibilidade do mouse, que eu não consigo jogar desse jeito. Ah, joga mais com essa mutante não, tem muita raiva. Se fizer mutante, tá aqui. Vou mudar aqui, vou botar um pouquinho só. Eita. Já melhorou um pouco. Não tem o M4? Tem uma sobana ali. Tô com a M4 aqui, por quê? Você tem alguma coisa pra mim? É. Falou que tem sobrando, então não vou te dar. Calma aí que eu já te dropo aí a bundinha da M4. Vai, Renan, acabou aparecendo a bunda aí, Renan. Ah, tô de pô. Caralho, o Renan looteou tudo aqui, velho. É rápido. Bora correr na lá, Zé. Tô indo já. Quer achar o pino vermelho, Zé. Então achar e avisa aí, se não for usar. Ah, tu não quer a bundinha da M4? Quero. Eu quero a coronha. Não tem nada de com a bundinha da M4. Ô, oh, viadão, você tá jogando solo, é? Pegar um cabaculã, né, Zé? Cabo. Quer falar o nome do Matheus? Ô, Jardel, tu escuta a buzina do Renan ali bem forte ou não? Puta. Também é bem fraquinho. Vai, vai, cadê o bagulho, velho? Dropa, Zé! Bora, viado, olha o gás aí me chegando. Ai, meu saco. Para ali, não. Gol, gol. Quer que eu pare ali na frente ou vamos? Não, marquei lá, ó. Rapaz, por aí mesmo, por aí. Não, mano. Ah, você quer ir pela estrada? Não, não, quer. pode ir, vai reto, não, vai reto, vai reto. Vou pela estrada. Ah, velho, que viado, velho. O que vocês falaram? Que não era viadinho, velho. Viado seu, você que pediu. Agora vamos pela estrada certinho, bonitinho. Peguei 100 agora, pé. Fazer a curva bem aberta aqui. Nossa, pra mim treme pouco, velho. Aqui atrás tava me agindo um pouco ali. O bicho é bom no volante, bicho. Chumbo o carro aí. Ixi, chumbo o carro, bicho. Deixa eu viver aqui. Um X4 aí. Botar na minha QBZ. Deu um, aliás. Tem outra X4 aí, quer X4, Renan? Não. Tem pinto. Pinto não, punho vermelho aqui. Aonde, Renan? Vem pegar aí. Da casa. Foi nem passa. No cantinho, perto da porta.
Abaixo desse grampo. Cara, eu tô confundindo igual o pub mobile, mano. Se alguém tiver estendido aí, sobrando. Achei um, mano. Achei um saque rápido ali. Ah, só que preciso estendido. Já era aqui, hein? Pra onde? Ai. Tá de que arma aí, Renan? SKS e a M4. 4 tá fullzinha. Falta só o compensador. Achar sobrando, né? Avisa. Oh, velho, que vacilo. Tem que compensador. R. Meu garoto. Assim, se alguém achar M4. Ô, Zé, tem uma ali, Zé, na casa, velho. Onde tá? Nossa, tá lá atrás. Ah, Tá não que vou. arma aí? Aquela Barry lá, aquela Ah, não, desgraçada. você pegou a Belly, velho. Ó, tinha essa? E tá luteado. Colete 2. Era o rapa aqui já. A safe tá pra lá. Bom, quer atravessar a bootcamp? Vai conseguir, vamos. Tô confiando em você pra me carregar aqui. Tá em mau caminho, então. Ô, patolinho, escolhe em mim não, viado. Tem mais um X4 aqui. Esses ninguém. Quem não tiver capa 2. Fudi esse capa 2 aí. Eu não vou passar por meio desse vermelho aqui não. Vem aqui pelo canto. Alguém? Tem uma arma ali no chão, mano. Vai fechar pro outro lado. Você tem muita bala 762 aí? É não. Eu. Não, Ah, deixa quieto, não. deixa quieto. Achei aqui. Tem aqui 77 aqui. Yo, QBZ, QBZ aqui, Zé. Lucas. QBZ aqui, Zé. Vem cá, vem cá. Não, eu tenho card, tenho QBZ, QBU. Caralho, uma cara aqui, velho. Jogado. Eu vi também aqui, eu achei que não. Uma K98, mano. Puta. Ah, Tem essa. PM. Ah, fui eu. Tem PM. essa LR aqui. Aí eu vou pegar. Nossa, a capa já tem. O colete 2 não tem aqui? Tem colete 2 lá, né? Na casa que nós falou que tava luteado. Voltei, foi minha M4, velho. Ô, Zé, tu pegou minha M4, Zé? Não peguei M4. Eu deixei minha M4 aonde, velho? Não creio, velho. Não, eu vi tu dropou ela, tu. Não dropei ela não, velho. Não, ela tá ali, eu dropei ela ali. Não, tu Será que é dropasse essa ela, porra tem aqui? mais outra dropada. Tem duas dropadas ali. Vem. É, vamos ter que passar pro rio aqui. Vamos passar aqui, Zé. Toma aí, caralho.
Parece que alguém tava na água ali. Tá com X4, né? Vamos por ver, viado. Tomei, tomei. Derrubei um lá. Acertei um lá na pedrinha. Posição do cara? No não lembro, 75. Mas sei que um tomou na boca. Um atirei lá também. Qual o número? 75 ali, ó. Lá pro 75. Nas pedras lá. É minhas costas, velho. Não sei. Ah, tomar no cu, cara. Como é que eu... Não tem mais visão deles. Aqui, aqui onde que eu tô tem visão dele. Tem que vir, Cisiano. Se quiser ficar vivo. Bom passeio também. Tem que um perdeu o capa lá. Olha lá, pulou na água. Deixa. Essa ponte vai vir nega aqui, Renan. Essa ponte aqui. Nego lá em cima. Do lado aqui, vem. Cuidado com a 98 silenciador aí. É ele. É o. Os caras estão vindo aí. Estão atravessando a coisa lá. Tá, eu vou subir. Eu tô pensando em subir aqui. Tô indo com você, parceiro. Vai fechar aqui pra cima mesmo? Esse cara me estranha um pouquinho. O cara vai chegar quase morto aqui na margem. Cai minha porra, esse cara. Essa M4 prateada é bonita, viu? Subi num carro aqui. Tá doido, mano? Tá bem aqui, é safe. Tô vendo um carro aqui. Ai, cara. Tô tomando, tô tomando. Ah, nem. Aí. Caralho, cara! É isso, velho. Tá morrendo. Derrubei um maluco aqui, velho. Ô, foi tu que finalizou o cara, capitão? Não. Eu tô com granada lá pra baixo. Ai, cacete. Eu sei que eu vou morrer. Calma, velho, tô chegando aí. Eu vou morrer, eu sei que eu vou morrer. Oi, não, viado.
Oh, sim, os caras já matou os caras. Matei um limpinho aí. Cadê Renan? Renan foi finalizado? Oi. Tá pegando o carro aí. Corre, corre, não rela não, corre. O carro chegou agora ali, foi? Pegaram um carro, uma pedra. Ó, dropa a nossa direita. Hein? Dropa a nossa direita. Fica lá na frente aí, Zé. Me rela aqui, aguenta aí. Deixa eu me relar aqui também. Tá na casa aí, velho. Vacilei, viu? Ela tava do lado, velho. Era outra equipe aí. Ela tava do lado do parceiro lá. Renan, Cardel, Oi, tô aqui, mano. aqui pra mim vocês estão piscando ainda. Vai, só dá pronto aí. Vai, Renan. Renan? Vou pegar um nesse carro aqui rapidinho e já volto. Olha. Ele traga pra mim. Ah, acabou? Acabou? Acabou, esperando o Zé aí. Zé Nada. foi pegar um Pera aí. Nescau aí. Cheguei, quem é gay grita, é louco. Morte. Vai mais na treta aí. Marca aí, filho. Eu posso me perguntar uma coisa? Ó. Não sabe onde tá aquela coquinha. Bom, a preta? Aquela coquinha que vende lá na igreja. Bom. Aquela é uma de natação, né? Ah, ela não sei. Não sumiu! Aquela de natação? Acho que amanhã do.
Andou aqui. Andou andando nos banhados com ela. Ah, pulei errado. Paradise? Safe? E é safe? Dá entretenimento pro público, hein? Ganha dinheiro ou já com Twitch? Eu ganhei, não apareceu na minha conta não. Não. Hã? Deixa eu abrir aqui o PayPal aqui. Ganhei umas... Donate aí. Mas tu ganha só de donate, não recebe receita do... Não, só se tiver inscrito. Pago, né? Vai ter que atingir uma quantia exata. Entendeu? Não, eu tô ligado, mas tipo... Pra tu receber receita mesmo do... Tem que ser parceiro ainda. Ô, filho de rapariga, tu vai cair na mesma casa que eu? Pro do caralho. Não, é pra cá, pô. É aqui na casa aqui, velho. Agora, calma aí. Eu morri. Pô, tomei um balaço do cara. Por que que ele foi me ver também, esse filho da puta? Fudeu, eu troquei o porra do colete. É tu aqui? É. Vem pra cá, cara. Vem pra cá. Tem nada aqui em cima, velho. Ah, vai tomar no cu, velho. Cai aqui. Onde, né? O califa. Tô aqui em cima da casa aqui, ó. Estão vindo. Ah não, o cara se abaixou, velho. Aqui, Zé, aqui, Zé, aqui, Zé, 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 aí fora não, Zé, aqui. Tem um muito meado aí, Zé. Bem, aí, tá foda. Ele tá vindo aqui, velho. Matar eu, mano. Tá certo, matou você primeiro. Tem kit aí, Zé, tem kit? Cata aqui, tem kit. Aqui na minha Puta. Frente, aqui na minha frente. Aqui, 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 aqui. Puta, os dois, três. Três caras subindo aí, velho. Aqui, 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 aqui. Isso, Zé. Vem, eu tô vindo outro. Ah, eu tô sem mais. Ei. Filho Boa, da... Zé. Porra, ainda pegou uma na perna do maluco, filho da puta. Não tô nem aqui pra mim, não, velho. Ô, oh, desculpa aí. Foi mal aí. Relaxa. Cacete, eu levei um cagaço, o maluco passou voando, cara. Como é que ele conseguiu ir lá pro meio da casa? Vamos dar goi? Caralho, maluco. Ficou mortaço, velho. Mortaço. Sabe o que que é? O cara... Se alguém peidar lá de bootcamp, ele morria.
Porra, mais uma partida. Pra mim, ver se eu consigo. Pega o quê? Que patente que eu vou ver. Eu vou chegar. Pô, pra mim conseguir escutar o maluco subindo, eu tive que respirar, vocês ficar bem quietinho. Nem eu não respirar pra mim conseguir escutar. Zé, se abaixa aí, se abaixa aí, Zé. Abra a boca, abra a boca. Aí, joga aí, joga aí, joga aí. Assim não, sua besta. Joga bem embaixo, velho. Ai, que dor de barriga pra tomar nesse carro. Ah, eu acredito que se eu conseguir pegar um. Na hora que eu pegar o fone de novo, eu acredito que vou jogar um pouquinho melhor. O que você falou? Acredito que a hora que eu pegar um fone novo, eu acredito em mim mesmo que eu vou conseguir jogar um pouco melhor, eu acho. Cadê é Patolino, hein? O Lúcio? Patolino? Eu mais falei com ele. Patolino engraçado, Patolino. Gente boa. Tendo um outro, é gente boa. Tive lá na casa dele. Oi? Tá bom. Vocês moram aí perto, é tudo? É, mais ou menos. Ele tá falando ele tá falando São Márcio, Moloide. São Márcio não é Patolino, São Márcio é Frajola. Claro que não. Ah, tá, o doido, velho. Conheço ninguém. Ah, pô, Patolino Frajola. Fala, Lúcio, vocês não sabem o nome dos viados ali? Pô, Jardel, tava bem ali, bem onde caiu. Fala aqui pro galpão. Ah, você vai me deixar sozinho aqui mesmo? Ah, filha da puta. Oxi! Tem um cara. Eu tava escondendo o cara não tava me vendo, velho. Agora fudeu. Ah, o maluco, vai tomar no cu dele. Nossa, cara, eu botar a mão na cross, cara. Eu ia dar uma. Se eu pegasse a cross, eu matava ele. Pulei não, Renan, tá doido? Aí o filho da puta. Vai saber. Tô fazendo exercício. Deixa isso aí, ó. O Renan cai, já vem todos os looks pra ele aí. Tudo certinho. É. Vai lá, Renan, vai lá, Renan. Faz o skill aí. Quem dá cu dá sorte. Ah, tu é muito engraçado, cara. Essa foi. Puxa. Mas vai dizer que não é ela. Eu tenho um azar desgraçado, hein, velho. Tá ali, tá no cabo aí, Renan. Acaba correndo meio do tempo aí, ó. Não. Não. Viu. Tá indo pro sininho aí, ó. Vai ter um aqui, ó. Então. Lá. Aí tem um aqui embaixo. Tem, o cara embaixo, eu falei, ó. Lá na frente, lá na pedra, na pedra. Eu aí sei, não. Eu sei.
Ah, vai subir, passou lá perto da ponte já. Tem um cara passando lá pela ponte lá, dá pra você ver daí, Renan. Usando porra. Se você tivesse entrando deitado, não tinha errado nenhum. Os malucos correu. Bora, pô. Vai pra direita, pô. Não, pra direita. Pra direita? Pra direita aí, ó. Aí, ó. Dá a volta, esse cara. Tô lá do outro lado do punho. Eu vou ver esse cara, mano. Tá atirando aí. Então, ele tá na direita ali. Vai dar a volta aí. E ele passa lá dentro. Tá tirando em alguém aí, pô. Não. Ele tá atirando em mim. Beleza, não vai pegar, né? Na cabeça, calma. Olha lá. Caralho, os malucos não vêm. Corre, vai, vai. Bora também. Vai lá, pano. Meu, que susto, viado. É, Renan, QBZ, QBU não é seu forte não, viu, mano? Você vê ela, você passa por longe, viu? Zoeira, meu parceiro. Só dá gol, filho, aí. Só dá gol pra iniciar aí. Chama eu. Deu quem? Joãozinho. Chamares. Bora. Pronto aí, ó. Pô, em tela cheia fica bem menos... Fica mais liso, será? Pelo menos o FPS tá encravado de 60. 59. Você falou o que, trazendo aqui no chat, mano? Aqui é a live do Fresco. É, você pode ficar à vontade, mano. Ninguém tem preconceito não. Pode assistir à vontade aí. Cara, isso aqui eu queria saber, mano. Então, pode assistir, velho. É nóis.
Você vai chamar nós de homofóbico? Não, cara, ninguém aqui é homofóbico não. Pode ficar à vontade, cara. Você vai até jogar mais nós, cara. É porque eu tava com medo do Bolsonaro ganhar. Ah, ele vai ganhar. Então. É igual aquela história do bicho papão. Você tem medo, mas. Na realidade, o bicho papão não existe. Será, velho? Oxi. Vou ficar tranquilo, sua opção sexual vai ser preservada. O que é que ele vai fazer com nós aqui? Trocar a ruela. Vocês trocam a ruela? Ele vai fazer uma bolsa ruela de borracha pra vocês. Aí eu gostei. Vai dar venda rosca pra vocês. Vocês que queimam muito aí, vai ter uma bolsa de ruela. Cai na teta aqui embaixo aqui, ó. As minas da Zona Sul. É melhor sentando as minas da Zona Oeste. Cai no galpão lá, mano. Ah, qual o Prime ali, ó? Mas Renan? O Renan é Prime aí, velho. Safe. Aí eu não tiver mais safe. Então, bora pra. Vai ser naquele negócio ali mesmo, já não tá caindo. Não, vai ganchar em que aí, ô retardado, caralho. Da puta caiu em cima da arma aí, Jardel, cuidado. Vem Renan aqui, ó, no meu corpo. Tem gente aí? Foi atrás de Jardel. Ô, capetão, filho de rapariga. Vai tomar no cu, viado. Ah, velho. Olha aí, Renan, o cara atirou em mim, velho. O cara atira do nada, mano. Não atira nada, é Zé aqui, mano. Ele fuzilou esse. Os caras parecem. Ah, mano, eu vou rushar, mano. O cara me fudeu aqui, velho. Ah, e cai num canto que não tinha arma. Ô, oh, Jardel, desculpa aí, Jardel. Pra meu saco. Vai logo, mano. Ah, deixa eu rushar aí, eu tô quase morto. Você pega o cara aí, dá rebaba aí, peraí. Que azar, velho. Se liga. Abraçar-se quase no portão. Ah, macho. Deu. Puta que pariu, Zé. Zé me fudeu, velho. Zé me atirou, me derrubou, oh, velho. Já sem vida. Já deu. Porra, Kyle, vem. Ei, Renan. Passou um cara do meu lado. A desculpa aí dele era o fone, né? Tem que trocar o monitor, placa de vídeo agora. Não, ô, Jardel, desculpa aí. Cara, não deu nem tempo de levar no cara. Putz, o cara tá aqui. Eu achei estranho, não tinha passado por ninguém, cara. Do nada, pá. Ô, eu vi dois malucos caindo nesse depósito aí. Eu passo, eu tô olhando meio pra baixo, aí passa um desgraçado. Eu vou saber quem é. Ah, tá. Eu nem olhei o nome, cara. Oh, foi mal. Eu percebi que você não olhou o nome mesmo, não. Porra, depois que tu caiu no chão, assim, putz, cara, fiz merda. Se fosse o Matheus, eu armaria. Desculpa aí, Jardel. Ah, só se foi eu. Se fosse o Matheus, você tinha todo o delay. Se fosse o Matheus, eu tava fudido. Eu podia quitar que ele ia ficar a noite toda falando. Podia vender o jogo, abandonava, não jogava mais. Ah, podia digitar lá. Você podia mudar até o número do seu WhatsApp, ó. Ai, cara. Matheus tá me derrubou umas três vezes já, mano. Ô, Jardel, desculpa aí, Jardel. Vai se lascar, seu viado. Ah, desculpa aí, Jardel. Tô zoando, já. É culpa do fone, né, mano? Vai errar o quê? Não, agora não foi culpa do fone, agora. Foi culpa do medo, cara. Eu levei um cagaço do caralho, cara. Cagaço, macho, eu não passei por ninguém, velho. Mas você passou por alguém ali. Mas tu passasse por mim, Jardel. Eu nem olhei. Tipo, só vi os pés passando assim, puta que pariu. Agora o cara vai pegar. Olha, mais ou menos pegando a 12, assim, putz. Agora fudeu. Pensa pelo lado bom, se fosse uma pessoa eu tinha matado. Eu ia finalizar, tá? Eu tava. E eu ia tentar finalizar ainda.
Já ia me finalizar se eu não gritasse, mano. O filho do Tanzinho tá multado. Piado que é. Foi falar de Bolsonaro aí, mano. Mexendo no celular. Pensa nesse homofóbico. Pode ficar na live, pode ficar aí à vontade, mano. Ninguém vai querer comer teu rabo. Então eu vou pra outra live. Cara, meu namorado bem assim. É, se meu namorado. Se eleger, ele vai querer matar todos os petistas. Aí tu vai me defender. Eu só vou comprar um litro de querosene ali, peraí. Eu vou sim, só deixa eu marcar aqui tua casa no mapa aqui, rapidinho. Qual é o nome da sua namorada? É Pedro? Hã? Qual é o nome da sua namorada? É Pedro? Não, Rodolfo. Ah. É, tô. Ai, te lascar. Vai chupar um prego. O Jardel é. Ó, oh, o cabra que eu como de vez em quando, o nome dele é Matheus, transinho aí. Matheus? É bem que eu desconfiei. Matheus, mano. Você não é Matheus? Eu não. Ah, que é. Tem a Caíma aqui, ó. Ô, oh, Renan. Caíma eu quero. A Caíma aqui, ó. Vou roubar o loot do. Do capeta. Tem a Bélio aqui, ó. Bélio também, ó. Pega aí, Tranzinho. Tá em cima do caixote aí, Tranzinho. Capa 2 aqui, ô. Tô com capa 2, parece que colete. Não, 3. Capetão, tô falando. Capa 2 lá no outro lado. Ah, lá. Pode ir com o nome, viado. Capetão 538, capa 2 no. No galpão do norte, 310. Capetão é criativo no nick, né? Arrumou esse nick aí aonde, capitão? No quartel. Merda aquela ali. Ó, só tá as botas do lobby aqui, velho. Depois vou escolher uma, ver se tem uma bonita ali. Vai dropar a minha, essa porra tá com barulho. O ping não tá alto aí não, velho? Não. Eu aqui tá não, não, 56, tá bom, velho. 56. Ele tá 63, mas tá alterando, tá subindo. Oh, não sim. Acredito não, viu? Não acredito. Tem empresa que já deu trabalho, velho. Ô, Jardel, tem. Tem os M4. Ah, tu já tá com o carro, vai tomar no cu. A gente dropar pra te ajudar, mas deixa. Dropa aí, mano. Eu tô com a sapoqueira aqui da MD6, mano. Vê quem entrou aí. Eu. Ô, Renan. É, o foi o Renan. Ah, tá não, sabendo Renan. Que sabe. Ó, tô com estendido aqui. Ah, alguém quer? É que eu. Eu quero. Dropa aqui, ó. Dropei aqui, ó, Zé. E aí, Jardel? Fala aí. Apareceu, meu filho. Pô, preciso de um QBZ aí. Alguém tem aí, velho, sobrando? Depois eu saio, daí tu joga, Matheus, que eu vou... Não, eu vou pra academia agora, mano. Aí, eu vou comer. E ó, Jardel, quer a... M4? A 4X? Dropa M4. Dropa 4X pra cá também. M4X. Não. Dropa 4x, bicho. Eu tô com a M. Ei, Matheus. Dropa esse negócio pra cá, Zé. Oi. Mas no cu, só porque eu tô. Subi uma patente lá no solo. Calma aí, não vou mais citar amiguinho. O diamante já lá no solo. Tá me devendo uma vida, filho de uma égua. God. Já paguei. Tá o quê, Tranzinho? Diamante. Também, Tranzinho. Você fala o quê da vida agora? Matheus. Não joga o dia todo, não, velho. Matheus disse que ele joga de dia de noite. Eu jogo o quê? Eu jogo de. Joga a hora que vocês estão jogando. Eu ouvi dizer que sua mãe tá levando até sempre pro psicólogo. O que você tem? Não tá comendo, tá fazendo mais nada. Tá doido, é? Oxi, foi não, Matheus? De madrugada eu não jogo, não. Quem disse foi seu irmão, velho. Ruim. Ruim? Só tem. Ruim. Só tem NA. Ruim. É foda também. Eu tinha medo de Ruim, pô. Oxi. Ruim. Juin! Ai, meu Deus do céu! Juin! Ô, Juin! Cara, é assim, Juin! Não é assim, não, Juin! Vocês já escutaram música em 8D? Já! Já! Uma bosta, só a música só fica girando lá, pô! Mas é da hora! É boa 3D! Você escuta aí atrás, em cima, embaixo! Tu escuta atrás? Porra. A 8D fica só rodando, né?
Olha o drop aí pra nós, Renan. O drop lá. Liga o drop, Renan, pra nós. Dropou esse caralho. Dropou. Se alguém tiver uma red dot e um compensador aí, eu quero. Tem uma red dot aqui, eu troco numa. Aquela normal lá. Quem tá atrás de mim? Tem a KM aqui cheia de bala. Uma balinha aqui pra minha. Caralho, bala. Aqui, ó. Ah, tiraram as M4 esse jogo, não é possível. Tô com uma, eu tô na KBZ, se tiver aí. Não, quero bala, velho, não tem bala nessa porra. É o melhor mapa de loot, viu? Ô, viado, pera aí, viado. Deixa eu dar um pneu desse carro velho de Lelin. Ah, que merda, velho. Nossa, explodiu o cara na parede. Achei. Cuidado, viu, Zé? Se alguém tiver o punho leve aí, eu quero. Eu não. Tô sem nenhum pino. Eu tinha uma arma aí, mas eu deixei a arma. Meu caralho, pai. Eu achei a tua arma que tu dropou no chão, peguei o punho e tô equipado já. Aí, Zé é inteligente. Desculpa, transinho. Vou achar o punho vermelho aí, ou vertical aí, ó. Deita aí o pino aí. Se eu achar, eu vou te dropar. Coranzinho da M4 aqui, só o canal, ó. Dropei uma 2x aqui embaixo. Tem um estendido aqui dentro. Bora, ruínas. Os caras tão dando bala aí, ruínas. Cara, você tem red dot, sabe? Ah, dropa uma red dot ali pra mim. Tá lá dentro da casa. Ô, fica na minha frente, fica atrás de mim não, vai se lascar. Será que eliminou aí, seu viado do cara? Não vejo ninguém, ninguém me vê. Cadê? Onde é que tu viu red dot? Ela continua linda, ela continua bela. Beleza. Vou comer ela, vou comer a irmã dela. E bobear a mãe e a cadela dela. Aí tá sabendo. Mandar umas paródias. Ah, tô só cantando a realidade da minha vida aqui. Se tu tá dizendo. Se eu ouvir essa live. Se ele escuta. Finado Zé, finado Zé. Jai Zé. Era um rapaz bom, gostava de roubar os amigos na partida. Mano, quer ser inimigo teu, Jardel. Quem matou o Zé, na verdade, foi o Jardel. Pode descobrir uma dívida de jogo. 2x aqui. É, aqui, ó. Ah, eu tava querendo achar a bala, mas é difícil. A gente tem dito aqui, alguém quer? Bala do que, ô Renan? Tem 5,6? Tem quantas aí, filhote? Vem aqui. Eu tenho 40, 50. Vem aqui. É quem tá pegando tudo, é bala verde. É quem tá pegando tudo. Tá bom. Quem que tá pegando tudo? É você, eu acho. Agora vou fazer o quê? Deixar pra trás? Tá seus pulos. Eu trago pros meus amigos, que eu, além de eu derrubar, eu ajudo com as munições. Tá certo. Ô Renan, já te ajudei com as munições, agora vou te derrubar, tá? Vai tomar de volta. Vamos ver quem cai mais rápido. Não, Renan, naquela lá em Doca lá, se eu não grito, ele tem finalizado, viu? Ô, pior que é verdade. Tinha, oxi. Eu tava com tanto medo, cara, que eu tava só clicando. Eu jurei, eu fiquei estranho, velho. Isso não passei por ninguém, mas que eu tô levando bala. Pra caralho, pai, não, mano. Como é que é, Renan? Tiro pra caralho, pai, não. Pai, não.
Eu vi algum retardado daqui. Ah. Deixa eu ver se eu vejo um retardado aqui, ó. Tá ali, ó, no 290. É Zé, pô. Ah, é, foi mal. Mas é. Aí é foda. Eu não ligo. Sei que o Renan, lá no fundinho mesmo, ele me ama. No fundinho. No fundinho. Bem na soquinha ele é me ama. Mesmo ganhar pão? Bem no caneco de couro. Meu Deus, deixa eu ver os caras aqui. Beleza, que não sobe. Ô meu, sobe aí, velho. Jardel. Sobe aí, caralho. Jardel é quem gosta de mamadeira de cu, né? É que põe essas Opa, paradas aí. pé. Eu vou ter que diminuir o volume do coisa, tá muito alto. O teste, cadê? Botão direito em cima dele aí. Os caras já estão lá fora já. Eu Fala vi. alguma coisa Alô? Estão lá na frente, eles estão lá na frente. Fora do painel já. Não, nem tanto. Estão na ponte do painel ali. Tô vendo. Roubei. Era só um. Tem dois. O amigo Ah, tá do lado dele, tem amigo mais. dele. Tem mais pra cima aqui. Tá pra cá, vem, passa pra cá, estão pra cá. Meia hora que esse maluco tá atirando aqui, velho. Estão pra cá, vem pra cá. Tem aqui pra Não, cima, Jardel, tá solo aí, Jardel, tá solo. Ah, não. Aqui dentro tem um, aqui numa casinha aqui. Ah, mas tem um presente pra ele. Tenho dois presentes pra ele aqui. Renato. Oi. Boa. Finaliza depois. O amigo dele tá lá embaixo. E o amigo dele? Entrou no skipinho não, né? Tá correndo lá fora. Eu não posso ficar Vão aqui parado. pela direita. O Pá pegou Jardel. ele. Tá avançando o cara. Já deu pra só finalizar o game. Tá ali, ó, na beira do. Tá na praia, tá na prainha. Tá fudido, vai, tá tecado o cara, velho. Oi! Acabou. Para aí, não tá safe. Ai, que desgraçado, mano. Tem um cara na direita aí de SKS, cadê? Vamos passei. Entrou dentro de painel. Entrou no painel aquele. Deixa ele, não. Não, vamos passa não. Nascer. Vem pra esquerda aqui, vai fechar pra cá. Vou jogar lá, ó, a granada lá no meio. Volta aí, Jardel. Beleza. Acabou, dá a volta aqui. Será que ele tem que me flanquear aqui, ele. Caralho, que espelho do cara que sabe até, hein? Vai fechar pra cá, laranja. Ah, o capitão também pede pra morrer, né, bicho? Meu amigo. É munição ou. Renan, o Tanzinho? Não. Acharam o cara não? Quem? Achei não. Aqui na frente. Porque eu subi, né? Não, vi. Foi. Ó, direto, foi, Renan. Então é um amigo do cara foi. Aqui. Ó, eu peguei um compensador do R15, alguém quer? Vai, quer? Pronto, tô levando aí. Cara, fechou pra cá. Um minuto.
Tem coisa coisa pra caralho aqui. Meu. Já tá full loot esse cara aí, velho. Vem, Adel. Já passa pra esquerda aí. Calma, que eu vou me relar aqui rapidinho. Vou dropar 3 kits aqui. Preciso de birico. Não vai querer o kit ou. Tem quantos kits O cara sobrando aí, passa velho? na ponta lá, ó. O cara passa na ponta. Ah, velho, eu quero dar um aqui, ó. Ah, velho, fiquei de frente pra ele. Só atirou, ele me viu, mano. Não, ele atirou assim. Beleza. Tem um canal de silenciado no meu loot lá, tô ó, Renan. Tô safe, ó. Tô safe aqui, viado. Tô na ponte, tô na ponte, Zé. Ah, tô vendo lá. Ah, 5 segundos, essa safe aí também tá tirando, né, velho? Vai, Renan. Foi mal, Renan. Pode deixar morrer. Aí fudeu. Não, não. Só salva aí, não. Se salva aí. Pega isso aqui, ó. Ah, velho. Puta que pariu, esses caras também. Ah, eu peguei esse cara aqui, ó. Gostou aí, cara? Hã? Morri pro gás. Nem fudendo que eu morri pro gás. Quase. Puta, deu tempo. Eu não tenho como te ajudar, velho. Tranquilo. Tem Puxa, atenção. Tá o cara, tá o cara, tá o cara dentro. Tá ali o cara na frente aí, só frente aí no gás aí, ó. Depois do gás. Foi. Onde? Mais à direita ali, mais à direita um pouquinho. Ah, desceu negativozinho. É pra direita, mano. Oi! Direita aqui? Eu falei já. Mesmo. Ali no 30 ali, ó. Tá no 30 aí, ó. Ele já desceu, já desceu, já desceu. Já desceu aí. Já levantaram o cara que eu derrubei? Acho que sim, velho. Nossa, tem um squad do meu lado, meu, tô fudido. Bati lá vai doer, tô sem birico. Ó, tem um tem squad da do minha gás mesmo, cara? Não, tava depois do gás, eu falei. Ah. Dá pra dar um tiro nele, entendeu? Acho que era o cara que você levantou, ele saiu correndo. Ó, mais abaixo um pouquinho o Renan tá, viu? Tem cara aqui na minha Tem birica aí, Renan. Tem. Só que tem gente aqui, ó. Ah, vai se foder, mano. Não, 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 não. Vamos mover pro gás. Tá bem? Mas, valeu. É na árvore aí, tá vendo? Porra. Não deu tempo pra rodar, não. Não, mas dá pra derrubar os caras. Não, aí já tinha tomado um dano da porra já. Depois eu entro. Tá bom. Beleza. Valeu, Renanzão. Mas é. Vai. Calma aí o que, caralho? Aqui eu ia começar a fazer a live, mas não vai dar. Lascar, viado. Para de mandar áudio, velho. Não vou ler, vou ouvir esse áudio nunca. Pode estar dentro de um todinho. E a lua pode ser o buraco do canudo? Vamos. Porra, é essa, Zé? E ela aí, o canudo é meu pau. Ai, ai, ô. Oh.
Cadê Juin? Juin. Juin. Meu Juin. Tá em casa, Juin. Eu vi teu irmão lá, o trabalho lá na franquinha. O nome dele. É. Nada. Esse cara é transinho. Tá em casa, não faz mais nada da vida não, só vai jogar. E todo? Cara de férias é foda. É, foi ele quem disse, foi eu não. Quem que falou? Foi o Toninho que falou? Mão dele, Leandro. Cai, vamos embora. Deferidas. As minhas cadeiras já estão deferidas já. Ponto de reprovado mesmo. Direto agora, tá bom? Porra, é muita gente. Nego aqui. Vou dar tempo de eu cair, olha. Já tem um filho da puta vindo aí. Filha de uma puta, vou des... Me escoche. Ah, derrubaram geral, viu? Mano, no cu, cara. Porra, eu só botei o pé no chão, cara. Você botou muito tarde o pé no chão. Mano, no cu. Filha da puta. Posso que a metade tem a mãe na zona. Escorno, filha da puta. Levei dois ainda. Vou ver que essas cárceres do diabo aqui que eu botei. Inspirou, viu, Trazinho? O quê? Inspirou aí. Pra fazer cada meme aqui, velho, foda. Que negócio aí? Ô Jardim, isso é pecado, Jardim. Não, daqui a 4 anos ela volta. Ela tá tendo férias de 4 anos. Faz 4 anos ela aparece nas eleições. Não sei se ano que vem vai ter de novo. Daqui a 4 anos vai ter de novo chance pra ela. Ela quem não é, vai querer se botar, não. Oi. Quem é? Arina. Aí os caras botam o ET lá, né? Do filme. Um bonezinho da. Ô Jardel. Ô filha de uma puta, não pega a maçã que tava ali, porra. Caindo nessas casas de lado aqui. Não, cai pegar o galpão, mano. Tem um cara caindo bem atrás, tipo.
Cara aqui desse lado. Aí junto contigo. Nanzinho. Não ajeitava aí. Tá na casa da direita ali. Você tá dando um lag desgraçado. Também, deu um lag. Aí roubou meu compensador. Os caras tardado que cai e se escondendo. Tá, hein? Tá aqui do meu lado aí. Vai pra mim. Arma horrível. Ah, tem um dentro da casa. Ele dá conta de acertar minha cabeça, é um desgraçado. E da puta! A granada explodiu, demorou pra explodir, filha da puta. Joguei no olha meu ping, velho. Deu tá 12. Aqui, mano, cadê esse cara, velho? Tô bacana esse cara, mano. Como é que ele subiu aqui, esse filho da puta? Tô com 150 de pin. Eita! Vou trocar essa mira, velho, esse mano. Chega aí, Zé, que eu vou mandar aí, Zé, no grupo. Vai, Zé, dá gol aí, meu filho. José tá quente como nunca, viu? Também tá quente pra caralho. Pecado de Jardim. Porra, cadê o ventilador daqui? E aí, Renan, comprou o microfone ou não vai? Não saiu. Ele tá falando aí não, pô? Não, saiu agora. Foi tu que arrotou aí? Porra, pera aí, deixa eu voltar aqui. Tá dizendo a camiseta.
Tá caindo uma negada ali também, hein? Bora, começa esse cara daqui. Derrubaram, Zé. Help, help. É essa aqui, ô Chardel. Eu tô com um pente de vida. Vem cá, vem cá, vem cá. Na curva aqui, na curva aqui, ô Tanzinho. Derrubei um. Não, já foi. Ah, velho. Mata um cara, tem um filho da puta do meu lado. Em cima de vocês, vocês não ouviram, aí é foda. O cara tá me relando, seu caralho. Caralho, velho. É tirando Zé agora, velho. Eu tava passando a foice no pescoço. Mata mesmo, filho da puta. Mata de uma vez. Corno, asmático, filho da puta. Esquerda, Jardim, esquerda. Eu tô vindo. Você sabe que você tá aí dentro. Cara. Ah, não tinha vida não, velho. O cara ia estourar, velho. Botou uma kill pra mim, né? Derrubei o filho da puta, o outro tava em cima de vocês. O cara tava me relando, velho. Tu falei, Zé. Mas aí não tem o que eu fazer. Então, eu chamei até pra dar a curva a gente aqui, mano. Tava cercado. Ó, ah, eu sou prata, duas pistolas cruzadas. Um solo eu tô platino. Platino não, um tô. Solo, sou diamante. Chama, platino. Diamante. Calça ridícula aí, velho. Calça nova aí. Essa blusa feia mesmo, que eu vou fazer, cara. Andar na humildade aqui agora. Oi. Tudo no jeans. Que lindo esse celular. Vai a cal aí, já. Vai? Pode marcar, hein? Eu não. Não sou digno de marcar. Vai, mano, marca aí. Não. Ó, tá aí, ó.
Agora tá no NA, não tá já. Tá 55, meu ping, tá bom, 58, 59. Sei que merda é essa. Ô, oh, Frajola botou fibra, não foi Zé agora? Botou. Finalmente, aí. E quando é o churrasco, né? Vamos comemorar aí. Hã? Quando é o churrasco? Eu não sei. Vou pegar o galpão aqui, velho. O galpão aqui, ó. Aí, cai tranquilo. A galera que tem dois caindo aqui com a gente. Teve que ir lá, lá na cidade dele. Caiu três lá no final, Zé. Franzinho. Oi? Caiu três caras lá no final. O lado da ponta, né? Ali. Tá junto contigo, Charlie. Tô vendo uns caras já aqui em cima. Ah, sério que não vai ter aqui nada aqui dentro dessa casa? É mesmo. Ó, ó o leque. Botei a cabeça, tirei e já tomei pau. Tem como não? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. 150 de ping. Aí não tem como nem se botar cara não, pô. Botar cara você morre. Tem como é trocar tiro nenhum. A granada, o cara fez granada aqui. Já pegou o granada na mão. Porra. Tem arma nenhuma também, cara. Uma merda de uma 12. Também. Tá, não, tá. Tá jogando duas enquanto arruma essa porra. Joga a cara, me esconde depois de 3 segundos o cara dá um HSB. Deixa eu ver se a minha internet tá batendo uns 30 mega mesmo. Pô, vocês vão jogar ou vocês vão fazer teste aí? Não, eu posso jogar e fazer teste ao mesmo tempo. E aí, você, Trazinho? Aí, vamos tá jogando aí. Dá um ping aqui pra ver. Tá igual que vi, o ping vai lá embaixo, depois vai lá em cima. Pô, a minha internet não tá batendo 30 mega não. Eu aceito é essa. Nossa, de 68 já vai lá para 275, aí baixa para 70. Bugadaço. Então tem na pontada pra onde? Mãe, qual a torre? Pega o ventilador pra mim. Tá pro Cristo. Tá longe de tu não? Em reto, dá quanto aí daí pro Cristo? Não mandei. Na linha reta, dá quanto daí pro Cristo? Deixa eu ver. Prepara pra pular, Zé. Pô, tá um calor desgraçado aqui, cara. Puta que pariu. Quatro vírgula 4 quilômetros longe.
Tem uma mais perto pra tu não, hein? Hum? Tem nenhuma torre mais perto pra tu não, hein? Tem. Só que é uma negada lá em Lacau, lá, caindo um cara sozinho. O outro amigo dele tá lá. Intensidade do sinal, tá menos 60 dBm. Tá alto. Ruído de fundo, menos 90 dBm. PCQ de transmissão 70%. E é isso. Tá merda. O que é esse QQ, né? Qualidade do sinal. Entendi. É que ela pegou o Diablo Negro. Tem gente aí, Zé? Não, eu... Não sei o que tá dando aqui nesse... Como é, Zé? Deu, voltou. Não, que tinha saído do jogo, cara. Tava em vez de... Tipo, em vez... eu apertava um botão, em vez de apertar no jogo, ele apertava tipo, na... no menu. Escuta, que os caras vão chegar aqui, os caras tão lá em Lacau e já, velho. Rapaz, ele tá vindo aqui não? Ah, deixa eu passar. Deixa eu alguma mira aí, tô com um M24 aqui. Tem nada. Também tem aqui uma mira que eu ia derrubar com esse cabalho lá de cima, né, agora. Ó, tem a KM aqui, velho. Achei, é um 4x. Já era. Tá. Cagaço! Tem que bezer aqui, Zé. Tem um chile aí. Tem um chile aí, né? Tem na casinha lá, no lado. Bora, vou subir aqui, vou pegar os caras lá. Vou pegar uma mochilinha aqui rapidinho, tá? Tô vendo um, Zé. Vem cá, Zé. Tô sumindo. Eu tava sem mira também, achei já mira. Mas foi aí, Jardim. Ah, mano, tô com o cara da mira, velho. Pode tirar então, tô perto. Acertou? Deita, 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 deita. Sai daqui, sai daqui. Sai daí, sai daí, sai daí, tô sem vida, velho. Você demorou demais, você ficou na minha frente ali, mano. Acabou encontrando minha posição. Tem, tem. Ah, tá. Tem. Mas vamos ficar na gente aí. Lute aqui rapidinho, vambora, vambora, vambora. Vai pegar lá de cima lá, de pro safe. O tio tá cada rápido. Tá aparecendo de quê, tu? Não nada. Tem um SK esse aqui, pega aqui, Zé. Vem cá, vem cá, vem. Oi? SK esse aqui, vem, vem. Marquei aqui, ó. Colete. Ah, tô sem capa, velho. Tem 3x aqui também, nessa casa aqui, ó. Um capa aí, Zé. Pegou a 3x? Sim. Achei o capa, vamos.
Tem que BZ aqui, ó. Cheio de bala aqui. Peguei as balas. Vou depressar o drop. Subi um morro aqui, ó. Vai pegar ele. Tu tem que mirar aí pra tua arma. Pra sniper. Tem a 4x. Ah, tá. Eu tinha. Eu achei. Acho, lá vem os caras, lá vem os caras. Tá sendo um burro, ó. Vem. Tô vendo o cara. Tô vendo, calma. Deixa ele parar. A cabeça. Caiu? Finaliza não. Ah, o amigo dele ia lá, velho. Fica esperto. O amigo dele vai. Falei que eu. Mas já tava então, aqui em cima de nós. Então, macho, eu falei. E o mouse tava perto do teclado, não tive como puxar pra direita, velho. Foda isso aqui. Fica aqui, mouse. Ela dá. Nossa, colou agora o mouse. Porra, velho. Vou ali tomar uma água, já deu, já volto. Vai pedir. Fica aí, Zé, que eu vou aí. Volta. Vai na canca aqui, pertinho. O cara levou um HS bonito lá, velho. Não caiu um cara assim, não, abertão, Zé. Deixa ele lá estirado, viu? Uhum. Porra, não, mas, cara, eu acho que. Porque assim, eu tinha dado um tiro dele, entendeu? Ele já tá com menos da metade da vida vermelha lá. Tá, mas eu acho que quando eu trocar de fone, eu acho que vai ser melhor porque eu até ia conseguir escutar o carro vindo ali, tá ligado? Eu não escuto, não tem som de nada. De lado. Puxa, mouse, caralho, velho. Tá armado, Zé? Tô. Vem cá aqui, ô Jardel.
Vou de M4 aqui. Entrar safe ou não? Capa 2 aqui, dentro do container aqui, ó. Já tem capa 2. Boa. GBZ de novo. Porra, não tem mochila pra nada? Tira dois aqui, mano. Tira dois aqui, Zé. Peraí. Tô de QBZ e M4. Capa 2 também aqui, ah, exato. Uhum. Não, capa 2 já tem. Achar o Diablo Negro de novo. Apareci. Achou a marlita de novo? Hum? Achou essa marlita? PSKS. É 2x? Pode ser. Tá embaixo do container aqui, eu tô. Tô, Xardel, tu tava com o colete 3 ou é impressão minha? Tô, achei. Tá, mas tu pegou? Aham, não, eu já vim com ele. Então tu dropou então, acho. Ei, viado, dá colete 3 aí, viado, toma no reto. Ei, pega aqui, Zé, tem um compensador de R15 aqui, ó, de AR. Não, velho. Eu passei ali, ué, dois coletes dois. Peguei um pra mim. Ah, que eu peguei. Foi em cima da madeirinha lá, macho. Colete 3 tava. Tem um compensador lá, velho. Deixei ali. Eu vou levar aí o colete. Ó. Eu dropo isso. Pra não dizer que eu sou. Na casinha aí, velho. Eu preciso de uma mirazinha 4x ou 6x. Silenciador de SMT. Tudo metralhador, hein? Eita, Zé, vamos correr, bora vir, hein? Tá longe, velho, tá longe. Tem dois kits, dois birico. Tem dois kits e um bilico só. Um bilico. Tem umas casinhas aqui na frente, dá pra lutear aqui. Vai estar bem longe. Não, eu botei as coisas, os gráficos quase tudo no médio e tá rodando 50, 52 FPS. Tá no baixo. Quer mira? 2x? Tô no pé aqui dentro. Tem curta já. Não leve aqui. Fiz dois aqui. Tô com a X3, mano. Capa 2. Laser aqui. Olha o gás aí. Cara, esse cara tá aqui, velho. Tá mutante aí, mano. Chegou não? Não. Vai terminar esse coche em pedala, ele tá longe. Um cara aqui na frente, cara aqui na frente, sério. Vai vir. Caiu. Cadê o amigo dele? Olha lá, amigo dele lá. Calma, não finaliza agora não. Cadê o outro? Aqui tá.
Vai pela direita, Zé. Tá, que eu pego ele. Isso. Pera aí, Zé. Calma, Zé. Derrubou, Zé? Não. Foi tu, acho. Eu? Pino vermelho aqui. Eu quero. Vou levar. Não, pega aí, dropa aí. Rodou um birico aí, rodou. Foi tacado. Vai? Pegar ferido aí. Cadê o pino vermelho? Ah. Pode usar? Ó. Tem um luto do cara aqui, Zé. Vai lá? Tem um luto do vagabundo aqui, cadê ele? Tá na missão aqui. Ih, Zé, 4x, Zé, o cara tem aqui, Zé. Pega. Vem cá. Pega, tô caindo. Tá bom jogar, não tá? Pode ir, velho. Que bom aqui, velho. Puta que pariu, tem muito longe. Olha, eu tenho 3 birico, 3 kits aqui, dá pra nós ir. Eu tenho 2 kits, tô usando os 2 antibióticos aqui, vou botar eles na sopa. Lecão 22. Que é? Lecão 22, valeu pelo host aí, parceiro. Obrigadaço, mano. Ajuda bastante. Quer se juntar, só pular dentro aí, mano. Jardel, olha pra minhas costas aí, Jardel. Ô, vagabundo. Eu quico o cara todinho lá, tu vai lá, dá um tirinho de nada, derruba o cara e pega a arma dele, velho. Não, cara, não fui eu que derrubei, não. Eu acho que ele caiu por causa do gás. Então, mas eu tequei ele pra caralho, mano. Mas eu dei um na cabeça dele também. Meu filho, eu dei bem 4 tiros nele, velho. Ah, mas o que matou mais foi na cabeça. Tu tá de que mira aí? Fiz 4. Aí sim, então vamos nessa. Não, mas eu já tava de X4 antes, é que eu não tava querendo te contar porque tu ia roubar. Vai tomar no seu cu, seu escroto. Ah, eu sou bobo, certo? Olha, você vê um carro aí, carro aí, velho. Você vê carro aí. Carro ou moto. E vinha lucro. Pode passar a ponte aqui, velho. Não tem ninguém, não. Deus queira que não. Tem nada, Jardel. Cara. É, essa porra. Tá aqui um mesmo de birico aqui. Vai pro pino, o amarelo, ponto amarelo. É que é mais perto na gente. Vai dar pra nós chegar lá. O cara tá com um diabo negro lá, velho. É
Cristiano... O cara podia ter me derrubado, cara. Oxi, se tinha. Se derrubar nós dois. Se você desse uma cara no lado, eu já tava marcando um lado, entendeu? Se desse uma cara no lado, ele já tinha que pegar ele. Não, é que eu dei dois tiros na cabeça dele, tava com aquela X4 já. Dois tecos na cabeça dele. Ele já, eu acho que já se cagou todo ali. Colete 3 aqui, Zé. Hã? Tem um colete 3 aqui, ralfado aqui. Ah, deixa, eu tô com esse aqui, mano. Ah, não, meu. É bom, vamos. Ah, porra, fecha a live e vai fuder nós. Tem um carro ali, Zé. Vem cá, vem aqui, Zé. Tem um carro aqui, Zé. Ai, não vem zona vermelha. Vem, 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 caralho. Vem, caralho. Vai no máximo que dá. Zé. Vai entra no mapa aí. Aperta o Ctrl 2 aí, entra na cabine. Tô dentro da cabine. Marca. Tá, vamos marcar lá uma coisa. Peguei reto só. Não bate, pelo amor de Deus. Bateu, cai. E quantos que tem, Zé? Só um. Pode olhar, pode olhar. Tem um aqui no nosso lado. Nas costas, nas costas. Vai na pedra, na frente, aqui na pedra. 35, 35, na pedra. Ah, então você tá acertado, mano. Eita puta, tinha um nas costas. Tinha mais um nas costas. Eita, uma puta. Boa, Zé. Então era no meio da treta mesmo ali. Parou no meio da bagaceira. Encadeou a parada lá. Ô, Jardel, tu aperta F1 quando estiver jogando. Ok. F1, F2. É pra essas coisas. É bem mais massa, bem mais prático. Faz o que isso aí, mano? Meio que tipo, o F1 ativa as granadas que tu tem. Tipo, ativa não. Tu vê as granadas que tu tem. O F2, tu vê os kits. O F3, eu não sei. Não vi. Aí tu viu isso? Agora eu apertei. Porra, olha que eu olhei, Jardel. Tem um maluco lá embaixo, assim. Putz, fodeu. Pulei pra trás. Eu ia pra trás da casinha.
Vi um maluco passando na tua direção, aí tu matou. Aí miei lá pra baixo. Tem um maluco na escola. Foi bem que eu dropei meu colete 3, sim. Pegar. Tela que eu não sei que o colete estourou, mano. Quer ver, ó? Aperta F1. F2. O F3 não aparece nada. Ah, o F4. F4 é o gesto. É, F4 é o gesto. Deu 3 dias pra achar essas bosta. F5 aqui, não tem nada. Cai onde, Zé? Fala tu. Manda aí, oi. E? Salve, Byron. Agora que eu tô vendo sua mensagem, parceiro. Vou entrar, mano. Cadê um TS aí, Byron? Ping 37, 43, 40, 50, puta. Ó, lá caiu, caiu dois duplos lá, viu? Tá no Natal. O que é, mãe? Não, não. Bora ver, rapidinho. Tu? Não tem arma, vou de Tomigan mesmo. Tá caindo agora. Vem cá, tem um aperto aqui, Zé. E tu, Zé? Não, não precisa. Não, já tenho o cabelo aqui. Tá chegando já. Oito, você quer? É. É o dois? Tirei. Tem o dois aqui na escadinha aqui, ó. Tem a caixa dentro. Foi o que arma, Zé? QBU e QBZ. Nenhum. É o que te foi. Nem minha nenhuma, Xavier. Olha pra direita, pra cima. Eu tenho a 4x, tô usando na QBU lá. Que dropou lá. Tem QBU aqui, Zé. Mas tem, já tem. Tem a 4x aqui, vai ser. Tem mira curta, Zé, aí? Tem nada.
Vai na última casinha aqui. Eu já vou ali onde tu falou que tinha fast isso. Não, tá comigo, tá comigo. Tô levando aí. A mira é curta, velho. Tem munição aqui, é de 5. Sai daí, sai daí, sai daí. Vem, sai daí, sai daí. Não tem capa, Jardel? Achei, né? Achei só um. Capa um ali. Cadê esse cara do lacal, velho? Vagabundo, vambora. Tá miado aí, Jardim. Tá lá embaixo, né? A mira curta aqui, Zé. Pega aqui. Vou pegar. É dot. Acho que já usar aqui, já passar aqui. Capão aqui. Aí, aí, aqui tem capão. Ó, oh, Jardel, tem esse aqui, ó. Não, tá, tem, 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 tem. Tranquilo, tranquilo. Na frente. O cara tá indo lá, velho. Tá ali, descendo, descendo, tô vendo, tô vendo. Não, me vai tomar no cu. Qual a posição? É que me levanta, me levanta, me levanta. Sai da árvore. Para, para, para. Sai da minha frente aqui, da minha frente. Lá na frente, depois, antes do asfalto. Davi, tá subindo, tá subindo, tá subindo, filha da puta. Pega ele. Porra, a cabeça no cara não cai. Na cabeça, o cara não caiu. Bem, caiu, filha da puta. E que adianta agora, ah, filha da puta. Que lei, mano. O cara me viu umas. Deixa eu ver ele, mano. Bora, eu vou jogar aqui mais três, cara. Essa aqui mais duas. Entra aí, parceiro. Porra, vamos, cara. Oi. Depois eu vou te mandar a configuração no meu computador. Aí tu me disse, eu... compro outra placa-mãe, ou eu compro mais duas memórias e troco só o processador.
E deixa essa placa mãe ainda, é DDR3 ainda, não tem. Eu acho melhor eu trocar. Qual a geração do processador? Hã? Qual a geração do CPU? Ih, não sei. Não sei qual que é a geração. Aqui, Zé, aqui, Zé, o cara puta aqui, com uma puta de raiva aqui, ó. Aqui, Zé, aqui, Zé. Maluco. Fui eu agora, viado. Vem um cara, lá vem um cara, Zé. Não, deixa não, deixa não, Zé. Filha da puta. Tem que ficar mais na frente, nossa, viado, mais na frente. Aqui assim, ó, pega o cara de fora aqui, ó. Vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá. Vai mais pra lá, surdo. Tem medo, caiu, cacete. Beleza. Beleza aí, ô bairro. Ajuda bastante, parceiro. Eu tenho que colocar no seu pra rochear o seu aqui no meu. Mas eu acho que já tá, parceiro. Pressão de força também aí, ô bairro. Só falar, mano. Aí tem uma galera lá, cai no galpão, Zé, cai no galpão, Zé. Não, Zé, cai nessa casinha aqui, Zé, nessa casinha lá, nessa casinha lá, que a gente quer da outra vez. Aqui, Zé. Cadê tu, Zé? Cai no carro lá. Porra, é isso aí, Zé, o seu pai é chileno, né? Não, foi... Cai a gente aqui, ó, Jardel. Vem tá bala. Vem ter bala como? Eu caí agora também. Já tem um cara na frente aqui, Zé. Ô. Oh. M4. Peraí, tu tá aqui? Não é não. Ah, tá cheatado. Vai tomar no seu anel. Cheatado do caralho. Ah, velho. Eu vou denunciar. Não tem condições não, velho. Vou colocar, Bairro, no automático. Vai tomar no cu, meu amigo. Vai tomar no seu anel. Olha aí. Olha na live aí, Zé. Olha na live aí, Zé. Esse ladrão aqui. Tá olhando, Zé? Não, tô olhando. Come. Tá jogando ainda? Não, já tô no menu. Olha a live aí, olha aí. Price, vamos ver. Vai tomar no seu reto, cheatado do caralho. Vou denunciar você, velho. O que? É batota ou antes de jogo, hein, Zé? Que denuncia aqui. É batota. Tu viu, Zé, aí? O que ele fez? Ah, ele tirou no chão, pegou em mim, velho. Viu, não? É batota antes de jogo, hein? O maluco pulou, cara. Vê ele pulando, alguma coisa assim, bem estranho. Tava suspeito esse negócio aí. Não, mas ele entrou, ele atirou pro chão reto, depois que virou pra mim. Olha, já ardeu. Ah, cadê a denúncia aqui, ó? Olha aí o replay desse negócio aí. Vamos lá, Bairro, entra aí, velho. Vai iniciar outro aqui, ó. Olha aí, Zé, é agora, ó.
cara aí. O cara atirou no chão, velho. Ele nem se virou pra mim direito, vai. Aí, viado. Ué, seu pai tá morrendo. Não sei, né? O Renan tá jogando aí, o Renan, mano. O Renan tá jogando, o Renan. Ah, tô limpo pra jola, mas o cara não se junta mais com a gente, não. Não. O Lúcio é bem assim, o Lúcio. Você vai pedir assim, Zezinho. Vem aqui assinar o contrato na internet. Vamos lá, Bairro. Cadê você, viado? Tô aqui ainda. Duplo. Ouro, um esquadrão. Esquadrão, tô prata, mano. Calor aqui tá matando. O ar condicionado tá trincando aqui no quarto. Um cara é 15, agora não domina esse negócio. É só apertar mais o fone aqui, Jordão. Deixa eu ver se agora dá. Glória a Deus. Glória a Deus. Ô Zé. Oi. Tá subir aqui, Zé, aqui não tô? Onde aí? Onde que foi aí? Lux Jedi. Jedi, eu vou te derrubar daí da tapa. Tenta pegar a casa ou o galpão, Zé. Tá. Pra pegar galpão. Vamos pegar os dois galpão, os dois. As caras, acho que vou deixar pra comprar só mês que vem aquele fone. Qual fone você quer comprar, Zé? Aquele ano que eu botei lá no grupo. Ah, é que nem o do Lúcio. Só que o meu é com fio, na verdade. O dele é sem fio. É lá no galpãozinho, galpão, galpão. Tô indo lá mesmo. Vai o carro na casa. Pega essa porra, viado. Na casa. Eu ia. Cabecinha que eu tô soltinho. Porra. Porra, devo três, tio. Pega um couve aí, Zé. Ah, filha da puta. Tem que me achar, o filho de uma Kenga.
Tinha um deles que tava bem miado, tinha acertado dois tecs na cabeça dele. Já. A Haddad é um merda. É full, tá o nível 34, velho. Hein? Porcaria. Eu? O Bruno sumiu tudo aqui, não fazendo nada. Haddad, ministro da Educação. Pior prefeito de São Paulo. Isso aqui, que é aquele japinha lá, aquele que é o vereador, eu acho, sei lá, o... Tu viu esse jardim? Qual é esse? Eu compartilhei, é um tipo um asiático, deputado. Ele foi eleito. Kim Kataguru? Kim sabe o que? Ele falou assim, tá bom, Haddad. Já que tu quer... Ele falou assim, tá bom, Haddad, já que tu quer... É, como é que é o nome? Debater? Então vou aí fazer debate contigo. Não se importar. Se é questão de debater, então vou aí contigo. É bom, moço, não tem pra debate, não. Tô na pior. É. Tira lá. Agora, hashtag vem pro debate. Vai tomar no cu. Hashtag pra de roubar. Agora é tudo verde e amarelo, os comunistas da puta do caralho. Eles mesmo se assumam. Esse Bolsonaro é tão bom que ele fez até o PT sair do vermelho, cara. É isso aí. Aí é fora. Se eu sou o Bolsonaro, eu ia pro debate só pra rir, cara. Eu falava, trocar a bandeira de vocês, agora é verde e amarelo também. Estamos indo pra igreja agora, tá? Marca aí, Zé. Não, achando que vamos pular aqui? Vai, pode ser, vamos. Tá. Eu vi alguém compartilhando assim, ó. Hashtag vai pro debate, vem pro debate, eu vou compartilhar. Hashtag para de roubar. Pô, é muito burro, mano. É burro, não tem preguiça de ler, mano. Tu viu a estatística de eleitor? De grau de escolaridade? Quanto mais estudada a pessoa é, mais o Bolsonaro tem voto. É isso. Ah, não, é porque ele é bom. Tá desinformado, pô. É o cara certo pra governar o Brasil. O alemão deu conta de São Paulo. Nem deu conta de São Paulo. Deu, mano. Ei, vou achar a arma aqui. M16 aqui. Mas já achei duas foices. Pra tirar a capinha aí, tá bom, hein? Hein? Ai, ai, ai. Tirar a capinha com você mesmo, hein, Zé? Oi? Pra cortar a capinha com você, hein? Cortar contigo. Levar. Fila 2 aqui. Achei M4 aqui, velho.
Tem bala verde não, esse capare aqui. Eu consegui achar só 30 junto com a... X4 aí, né, ladrãozinho? Não fala nada. Ladrãozinho? Ladrãozinho, se eu tivesse roubado de ti. Vergonha, tem X2 aqui, se tu quer. Tem X2. Vou pegar o carro, vamos pegar o carro aqui. Caramba, tá doido? A moto aqui, ó. Moto de fundo aqui. Uma semi-sniper já tem. TBZ aqui, mano. Tá uma KM aqui, velho. Não, deixa eu ver. A KM é qual? É, qual que é a... AK-47. Não. Tem uma aqui também. Peguei ela, ficou lá. TBZ aqui. Já tá muito. Bora, Zé. O problema é que eu não vou ter munição. Munição o quê? Verde? É, munição verde, mas deixa. É pra longe mesmo. Tem 30 balas. Pega as balas da KM então aí, mano. A KM? Eu não consegui pegar, tá muito pra trás. Tô aqui do teu lado já. Vem do lado ali, opa, aí não, o que eu acho engraçado é que primeiro o Haddad pega e fala. Olha, Zé, bala verde aqui, bala verde, Zé. Já tô indo em pé. O Haddad fala que foi o que criou o kit gay. Aí depois. Não, não fui eu. Agora é tudo fake news. Não, tudo fake news. Pente alongado, pente alongado aqui, Zé. Bora, eu tenho um pulinho leve aqui, ó. Tô bem. Não. Opa! É o laser? Não. Estendido aqui, ó. Beleza, Renan.
Ele não pega ninguém lutear aqui não, hein? Não sei não. Lá do outro lado. Vou errar uns cabinhos aqui que atravessa aqui. Lá em cima, lá. Cadê aí, Jardim? Vai. Cuidado aí. Não defendeu em cima. Pega dois aí. Pega ela. Pega ela da ponta lá. Ai, vou. O que, velho? Vem cá, vem pra cá, vem pra cá, velho. Tá tirando milha aqui, pulando lá. Para acabar, velho, você é vergonha. Pé, bruto é Zé. Oi. É valente, é? Eu sou. É pequenininho, cara. Acho que não é trecho não, velho. Não achei não. É aqui, ó. Tem o que aí? Toma, trecho. Não, não. Pega aí. Não, pode jogar com ela, pô. Pega aí, cara. Pega. Dá os dois, hein. Não, joga esse bicho aí. Pega aí, senão vou deixar ela ali. Joga aí, caralho. Vou deixar ela ali. Ah, tá vendo como é que tu pega? Ih, tô vendo que tô vendo. Aqui, ó. 60 aqui, ó. Tem um ali, ó, esperando o cara vir da água. E tem outro avançando aqui, ó. Na minha frente aqui, ó. Ó. No 60? Aqui, no 60. Lá em cima, lá na pontinha lá, ó. Tá vendo? Tem um cara avançando aqui, ó. Sai da frente, sai da frente. Vem agora atirar. Ele tá vindo, ele tá vindo. Não tá vindo a gente, não. Fica quieto. No chio, o outro vai vir por aí, ó. Pela sua, minha esquerda. É do seu lado aí. Ó, foram? Já foram. Só que tem um bem pra aí, um bem, tem um bem pra aí, não sei. Quer pegar ele, vamos? Pode ser. Tem um tá de K9 e 8 lá, velho. Ó, tá ali ele ali, tô vendo o K98 ali, ó. Mata esse porco aqui, bora. Vai, Carlos. Alegria deles. Vai pular, vai pular. Vai pela esquerda, vai pela esquerda. Vamos usar a tática do... coisa aqui? O quê?
A tática é que eu ia pegar a moto e ia ruxar pra cima deles. Quando tu tivesse lá pra frente, tá, né? Não deu certo, nem vi de onde tomei. Já vim. Tá vindo, tá vindo. Jardel. Tem cara aí, tem cara aí? Não. Tô vendo outro. Aonde? Não, não, não tô vendo. Vai dali. Ali é, Zé. Jardel, se tu não tiver com pressa. É. Que o Beto tá vindo, eu tô com a caindo. Tá tempo, tá morrendo de vez. Vai pro C. O gás tá lento, viu? Tá aqui, rapidinho. Tem coisa aqui, olha. Tem arma aqui. 4x, perigo. Quer pegar, pode pegar eu, velho. Já peguei, mano. Vem, vem. Coisa aqui, vem. Tá longe. Vem. Vem por aqui, Zé, por aqui. Pega a esquerda, Zé, aqui. O cara tá mais lado aqui, ó. Ele vai pegar um abertão da porra lá de cima. Zé, eu vou rodar aqui uns biricos aí. Tem carro. Mano, pensei que eu tava assim. Nós vamos ganhar essa. E o quê? Eu sei que nós vamos ganhar essa. É? Tem kit, Jair? Tem, quer um? Não, tem, tem. Tem quatro. Tem quatro, só tem um dois, velho. Tá, pegou a carta? Não, eu peguei a SLR, claro. Vamos pra onde, peraí. Vem, xiu, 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 xiu. Tem cara aqui perto. Cara aqui perto. Onde? Sai, sai, sai. Que errado. Tem que pegar aqui esse pinhaço aqui, ó. X6 aqui, Jardel. Eu tô com 4x, acho. Deixa eu tomar lá de cima. Se eu te falar que eu não. Se eu te falar que eu nunca passei aqui. Tá safe já. Lá na frente, lá na frente, ó. Pera. Lá no 5. Bicho, ó. Já viu a gente, já viu a gente. Eu dei um. Outro aqui na direita, outro aqui na direita. Nas pedrinhas ali. Tá com um negócio aqui, tá de. Tá de. Chewbacca. Corre, Zé, sai daí, não, fica aí não. Eu tava vindo já.
Outro cara tá em cima, era? Uhum, acho que tava em cima. Qual lado? Ah, não vi já. Ah, eu caí. Morri já. Já era, já. Já disse. Tinha gás ali, onde eu tava. Não dava tempo de chegar lá, não. Não, é que eu tava tomando muito dano, cara. É aqui. Aí, ó. Logo. Não pegou, velho. Vai te se fuder, velho. Puta merda. Tu viu, Zé? Mira assim na cara. Não, vai dormir. Isso, na cara do cara e não pega. Não é isso, velho. Tira, velho. Tá indo aqui, Zé. Já vai, hein? Às vezes o jogo é mentiroso pra caralho, é tomar no cu. Vou ver se aqueles viados lá estão jogando. Falou, Jardel. Contact lost.